Olá, seres do subsolo. Vocês sabem quem eu sou. Hoje estou aqui no começo do vídeo para mostrar a segunda melhor coisa do universo, o Amino. É a primeira melhor coisa. Calado, Sans. O Amino é uma comunidade focada em alguma fantoma específica, como a Undertale Amino, que é a que eu mais uso. Ele ama mesmo. Sim, e o Sans também. Lá no Undertale Amino, vemos os chats, onde ficamos atualizados sobre tudo de Undertale. E além disso, tem quizzes que testam nosso conhecimento sobre o jogo. Fala pra eles, mini Escor. Ainda tem blogs, enquetes e muito mais. Você pode encontrar o Paparos no Undertale Amino, procurando por esse nome que está aparecendo na tela. Sim, e lá tem um desafio para você. Um quiz cujos primeiros que acertarem receberão um salve especial no próximo vídeo. Bem, sinto que eu já falei muito. Então não perde tempo e corre pro Undertale Amino. Vamos logo pro vídeo. Calado, Sans. Tudo bem, bro? Acho que você tá precisando de algum tipo de ajuda. O que eu preciso, Sans, é capturar um humano para que Undyne finalmente me promova para a guarda real. E o que você precisa é recalibrar os seus quebra-cabeças. Relaxa, Peps. Eu fiz um aqui, ó. O que é isso? Eu chamo esse quebra-cabeça de rastreador de humanos. Então, encontrou algo aí? Chama isto de rastreador de humanos? Sei. Eu tentei, né? Oh! O humano finalmente apareceu! Então agora, humano, prepare-se para os Sans, me diga, você realmente precisa tocar esse trombone justo agora que estou conversando? Melhor parar de reclamar, Peps, senão você vai ficar sem sua historinha pra dormir. Não. Sans, por favor, me perdoe. Pode continuar tocando seu trombone, eu juro que não vou te incomodar mais, tudo bem? E agora, humano, prepare-se para os quebra-cabeças mais incríveis das... Diga, Undyne. Papyrus, você esqueceu que hoje é sua aula de culinária? Claro que não. Bem, vou fazer uma lasanha hoje à noite. Preciso que você compre alguns ingredientes. Olha, Undyne, eu sei que você precisa muito disso, mas eu... Isso é um trombone que estou ouvindo aí no fundo. O quê? Não, são só alguns... Undyne, são algumas coisas que estou... Olha, Undyne, por favor, eu realmente preciso ir agora. Ei, espera! Não desliga na minha cara! Acho que eu cansei de tocar o trombone. Ah, tudo certo, agora nós podemos... Eu não consigo. Relaxa, maninho. Mais um dos nossos trabalhos foram jogados fora. Eu acho que no final de tudo, o grande Papyrus não passa de um fracasso. Qual é, Peps? Talvez o humano só estivesse cansado demais pra resolver os seus quebra-cabeças excelentes, cara. Ei, Sans. Você pode me contar a historinha pra dormir agora? Então, irmãozinho, onde foi que a gente parou mesmo? Ah, o garoto e o lobo se tornaram grandes amigos pra sempre! É, eu não vou conseguir ler tudo. A verdade é que eles nunca foram amigos de verdade, e o lobo comeu o garoto vivo, e no final o garoto morreu pra ver se no céu tinha pão. Sans, você me disse que essa era uma história com final feliz! Eu quis dizer uma história com final hilário! Você só me decepciona, Sans.